Camboriú Alto Padrão Imóveis de Luxo traz um apartamento à venda neste empreendimento diferenciado que é o One Tower da FG. O One Tower, Márcio, ele tem 4 suítes, uma planta de 200 metros de área privativa, 3 vagas de garagem e uma área de lazer de 4.500 metros, com todos os benefícios. E o diferencial desta área de lazer é no 56º e no 57º andar, que nós temos uma área, uma piscina aquecida com borda infinita e todo um espaço de lounge e festa. Temos um apartamento mobiliado, equipado, decorado, altíssimo padrão e uma condição especial para você. São R$7.500.000, com 50% de entrada e o saldo em 100 parcelas. Não perca tempo, acesse, ligue para a Fernanda, ligue e entre em contato com Camboriú Alto Padrão Imóveis de Luxo e conheça o que há de melhor na construção civil do Brasil.